Samuel Felipe, equipe Andrade Team. Daniel Redentor, da Peposo Team, categoria faixa roxa. Everton Felipe, da Irmãos Félix. Vai trazer, Nilton, ele vai trazer. Daniel Redentor, da equipe Peposo. Próximo, próximo, próximo. Calma. Atenção, luta casada, categoria faixa marrom, Master Nogi. Johnny dos Santos. Comparecer à área de pesagem. Johnny dos Santos, categoria faixa marrom, Master Nogi. Atenção, atleta Maicon Moisés, equipe Andrade Team, comparecer à área de checagem. Balança aí, Milton. José Júnior, equipe Andrade Team. José Júnior, equipe Andrade Team. Boca da calça, Luiz, boca da calça. Fernando de Oliveira, equipe Nagaia Team. Posso pegar, posso pegar. Fernando de Oliveira, equipe Nagaia Team. Tira a mão da boca da calça aí, ó. Agora foi pro lado, Nilton. Agora sim. Levanta a perna, Nilton. Olha a perna. Trabalha a perna dele. Sem pressa, pode arriscar, Nilton. Vai levantar, vai levantar. Pode puxar, Nilton. Calma.
Respira. Respira. 4, 3, 2, isso aí. Bonitão, isso aí, ó. Respire bem, respire bem. Última chamada, Johnny dos Santos.